O ex-presidente Lula gravou para a propaganda eleitoral no Ceará pedindo votos para Eunício Oliveira, candidato a deputado federal. Eunício, como outros PMDBistas que apoiaram o impeachment da ex-presidente Dilma em 2016, sempre eram considerados traidores pelos petistas. Mas estamos vivendo novos tempos, onde boa parte dos políticos perderam de vez a compostura, tanto que o PT recebeu com satisfação a adesão do advogado Miguel Reale Júnior, um dos principais autores do pedido de impeachment de Dilma Rousseff. Mas o ex-presidente Lula está mesmo interessado em ser eleito e, de preferência, no primeiro turno. Tanto que está avançando no movimento para os aliados a outros candidatos a presidente da República deixarem seus candidatos para apoiá-lo. No PSDB, ele já conseguiu mais apoiadores e agora investe fortemente no PDT, tentando defenestrar a candidatura do Ciro Gomes. No próximo domingo, alguns tradicionais pedetistas vão fazer um movimento nacional de apoio a Lula, ainda antes da votação, no primeiro turno, dia 2 de outubro.